E aí pessoal, aqui é o Sr. Chiles e sejam bem-vindos a um vídeo que eu não trago há muito, muito, muito tempo num jogo aqui da nossa querida cidade, SimCity BuildIt. Um jogo aí que eu trouxe a última vez antes da atualização das Guerras de Clãs, que no caso é aqui, ó. Que isso aqui foi um plágio completo do Clash of Clans, no caso. Então, eu fiquei meio que decepcionado, que é uma coisa que eu já conhecia. E aí, no caso, eu praticamente parei de jogar, galera. Sim, eu parei de jogar. Minha cidade aqui ficou abandonada e ela ainda tá abandonada mais ou menos porque eu não tô fazendo nada nela aqui. Então, já que ela tá abandonada, né? Então vamos dar uma olhada aqui numa outra cidade, né? Vamos aqui pra uma outra cidade. Pois é, galera, temos uma outra cidade, como vocês sabem. A minha outra cidade tá tão abandonada que agora eu tô jogando nessa. Então, vamos dar uma olhada aqui, vamos dar uma conversada sobre essa pequena cidade aqui. Primeiro, é uma cidade padrão, no caso você tem fábricas e lojas para fazer vários tipos de itens, e aí você vai construindo casas novas. Então meio que tem uma outra visão sobre isso aqui, que aqui é meio que para você despejar as especializações que não cabem na outra cidade. Ó, tem até uma aqui, ó. Vamos comprar essa aqui, ó. Compramos um carro cerca pra cidade. Da outra cidade eu coloquei a peixaria, o carrinho de bate-bate, que tava tudo no estoque. Pista de trenó, ovo gigante, acho que esse café universitário também, jardim de infância. E essas três especializações aqui. Então tem mais especialização do que casa, né? Então, vamos lá. Essa cidadezinha aqui você precisa de uma loja de orgânicos. Aqui, ó, barraca de orgânicos. E aí é meio que vou evoluir todos esses prédios aqui primeiro, para depois aumentar a área, porque é bem cara essa loja de orgânico. E se você tirar, a sua cidade fica com zero de população. Então, aí todo mundo abandona e fica feio. Vamos mandar refazer esse aqui. O que falta pra gente evoluir? Falta uma rosquinha. Vamos aqui. Seguimos a rosquinha. Vamos aqui evoluir esse edifício do Vale Verdejante. Vai dar mais ou menos 8 de população, 30 moedas regionais e 76 de experiência. Vamos lá. Esse aqui tá bem fácil, ó. Quatro, não, seis metais e três sementes. Isso aqui já tá na mão. Vamos aqui pra nossa cidade capital. O que demora pra carregar entre as cidades? Vamos lá, nós precisamos de dois ferros. Vamos pegar esses aqui. Vamos mandar fazer mais. Aqui. E precisamos aqui de duas sementes. Notamos aqui o nosso depósito. Vamos voltar lá no Vale Verdejante. Aqui, vamos mandar fazer esse aqui. Praticamente a mesma coisa. Vamos dar uma olhada nesse aqui, nesse novo aqui. Precisamos de uma química, de um vidro e de uma bolsa. A parte mais difícil de fazer aqui vai ser a bolsa, mas a química e o vidro vai ser bem fácil. Conseguimos aqui a bolsa, ela é bem fácil de fazer, eu achava que era mais difícil. É só colocar esses tecidos que você faz aqui nessa fábrica ecológica. Então vamos aqui evoluir mais um edifício. Vai aumentar 151 de população, 30 moedas regionais e 76 de experiência. Estamos aí quase no nível 75. Esse aqui vai dar mais 1627, a gente precisa de mais duas bolsas. E galera, deu uma coisa boa aqui, deu bom na nossa cidade abandonada, que eu consegui estourar um balão e eu consegui aqui os itens suficientes para aumentar o meu depósito municipal de 305 para 310. Então vamos lá, eu tinha conseguido uma câmera, mas aí 5 de espaço no nosso depósito. E a última bolsa ficou pronta, vamos aqui, vai ter uma evolução aqui muito legal, vai aumentar 1627 a população, mais 31 moedas regionais e mais 76 de experiência. Galera, olhem esse prédio aqui. Ficou realmente muito top. Parece até o Jardim Suspensos da Babilônia. Olha só como ficou épico. Já tá ficando até bonito aqui nessa nossa nova cidadezinha, porque a antiga já está abandonada. Mas galera, eu consegui uma conquista. Vamos ver o que a gente ganhou. Se chama Barão. Eu não sei dessa conquista. Vamos ver se vai dar bastante simcash aí pra gente. Mas acho que provavelmente vai ser uns 5 ou 10, que é o padrão do jogo. Vamos aqui na nossa cidade abandonada. Ah, 5, ó. Em suas regiões. Então é isso, galera. A gente conseguiu evoluir bem a nossa vilinha regional, já que a nossa cidade grande já tá bem estagnada e abandonada, né?
Então, esse joguinho novo aqui é pro pessoal continuar, pro pessoal mais avançado continuar jogando. E é isso, galera. Um vídeo aí simples, mostrando aí que o SimCity tá voltando aí pro canal. Vamos ver como é que vai ser o futuro. Então é isso, galera. Agradeço aí por vocês que viram o vídeo até aqui. Valeu, falou e até a próxima.